muito conhecimento aí, inclusive um arsenal de coisas aí para conseguir sobreviver nessa mata fechada, inclusive nessas grutas. Boa tarde para você, para todo mundo que está acompanhando a gente. Pois é, a gente trouxe aqui o guia Durval Durães, que vai explicar para a gente um pouco mais sobre a caverna Gruta dos Ecos, que fica lá no povoado de Girassol. Ontem, né, as buscas e hoje também estão concentradas ali na região. Inclusive, um carro queimado foi encontrado nessa região ontem. E nessa gruta aí, a possibilidade, então, de Lázaro ter passado ou ter entrado nessa gruta, que tem quase dois quilômetros de extensão e abriga o lago, o maior lago da América do Sul. A gente vai passar a palavra aqui, então, para o guia, para ele explicar um pouco para a gente se é possível sobreviver tanto tempo lá dentro dessa caverna. Muito obrigada pela sua participação aqui, Durval. Explica para a gente, então, como que é formada essa caverna? Ela é fácil, de fácil acesso? Estava me explicando que ela tem quase 2 quilômetros de extensão, né? Boa tarde. Boa tarde. Bem, a Gruta de Ecos, né, que é localizada no distrito de Girassol, ela foi descoberta em 1975. É uma caverna extensa, com quase 2 quilômetros de comprimento. É uma caverna de difícil acesso, tanto que já houve até uma classificação dela em 2011, dizendo que ela é de extrema dificuldade de acessar. E lá dentro tem um dos maiores lagos, né, de cavernas subterrâneos da América do Sul. E eu creio o seguinte, que o Lázaro estar lá dentro é fácil, porque tem como esconder, tem água, apesar da água ser contaminada, mas para a questão de sobrevivência é uma água que serve. E também a forma de trafegar lá dentro, se não tiver nenhum conhecimento técnico, tanto a questão de escalada, conhecimento de espeleologia, conhecimento de usar equipamentos como capacete, mosquetão, cordas, é complicado de ser feito. E o interessante é que essa caverna, ela tem uma entrada principal e tem uma saída. Então, se for fazer algum tipo de busca, alguma coisa de querer ir atrás dele lá, tem que fechar esses dois locais, né? Talvez ele pode, quando você adentra em um, ele pode fugir pelo outro. Estava me explicando que até as buscas são complicadas dentro da caverna, inclusive com cães farejadores, porque é um terreno mais rochoso, né? Mais difícil, tem que escalar, existem alguns penhascos, como é que é? Eu creio o seguinte, com os cachorros fica um pouco complicado deles andarem lá dentro. Apesar que nós já vimos policiais carregar esses cachorros nas costas, tudo, mas pro animal em si, andar naquele tipo de terreno, porque são pedras muito altas, tem fendas, tem buracos, tem locas, é perigoso até do cachorro também cair nesse local. Eu creio que uma varredura para fazer nesse local tem que ser uma varredura muito bem planejada, um grupo treinado, inclusive eu creio até com apoio do Corpo de Bombeiros de Goiás também, com guias especializados para ver se consegue fazer uma varredura nesse local. Né? E não pode nem fazer barulho, porque se fazer barulho, potencializado esse barulho lá dentro, o Lázaro sabe que as pessoas vão estar lá atrás dele. Então, se esconder num local daquele ali é muito complicado de achar ele. Agora, para o Lázaro, né, que tem muito conhecimento da região, né, até os próprios familiares disseram que aquela região é como o quintal da casa dele. Para ele seria fácil ficar lá dentro, passar tanto tempo lá dentro? Com certeza, com certeza. Se ele tiver pelo menos o equipamento básico de roupa, agasalho, porque também faz muito frio à noite lá. E lá também tem a ausência total de luz, tanto meio-dia ou como à noite, não tem luz lá dentro. Então ele precisa de algum equipamento de iluminação, lanterna, seja o que for, né? Para que ele possa se locomover lá dentro. Porque sem luz artificial, a pessoa acaba caindo dentro de uma fenda daquela e sofrendo alguma consequência. Oi, Oloares. Primeiro, boa tarde, amigo, pelas informações. Agora, além dessa Gruta dos Ecos, tem outras grutas menores e que também de difícil acesso ali nas proximidades? Loares, o que a gente percebe naquele local ali é mais questão de fendas formadas por rios e córregos, né? Não existe assim uma cavidade naquele local a não ser essa gruta. Então pode ser o seguinte, ele pode simplesmente estar escondido nessas locas, nessas pedras, né? Agora, o acesso da Gruta de Ecos, ele é fácil, porque tem uma rodovia que passa em cima, uma vicinal que passa em cima. Inclusive, é até perigoso, porque ela passa justamente em cima da caverna. Então, é de fácil acesso. Por exemplo, da vicinal até na caverna, são de 100 a 150 metros. Né? A entrada da caverna é muito fácil e muito ampla. Então, quer dizer, ele pode entrar até um certo local e depois retornar novamente. Né? Então, assim, é um local que pode oferecer muita condição para ele, entendeu? De abrigo, de água, e para ele estar lá vários dias sem problema nenhum. Eu creio que ele deve estar indo para esse local...
para se descansar de alguma forma e depois sai para lá para fazer alguma... Pegar comida também, né? Isso, justamente. Então, eu fico pensando nesse sentido. Outra questão lá também, lá é muito relevo. A região da caverna tem muito relevo. Então, ele pode esconder em qualquer local ali, muita mata mesmo. Então, assim, é muito difícil para o pessoal das buscas encontrar ele dessa forma que está sendo feito. Agora, o acesso da caverna, se for fazer algum tipo de trabalho dentro da caverna, precisa ser especializado, equipamento adequado e realmente ter uma equipe muito boa.